Nós somos de Santo Amaro da Imperatriz, temos uma loja de departamentos e estamos fazendo parte do projeto do Sebrae. E para nós está sendo uma fusão, né? A gente tem a prática e o Sebrae vem com a teoria. E para nós foi uma grande orientação. Primeiro de tudo, descobrimos em parceria com o Sebrae que o nosso maior problema aqui dentro é a variedade de produtos. Nós temos 22 anos empresa e a gente sempre buscou trazer uma caneca com 36 cores dela, né? E na verdade essa variedade de cores, né, é um problema para o cliente, causa uma indecisão para ele, e ele acaba não levando o produto, não efetuando a compra. E essa descoberta veio da orientação de um questionário, de se aplicar um questionário com os clientes. Isso aí a gente já está aplicando no nosso dia a dia, nas nossas vendas lá embaixo, nas nossas compras também, em virtude do questionário que foi feito com nossos clientes. Se não fosse a forma fazer parte do projeto e essa orientação, a gente ia continuar errando. Então esse entendimento ficou muito claro. E a descoberta veio perguntando ao cliente, sabendo fazer a pergunta certa, não induzindo ele à resposta. Isso foi uma descoberta grandiosa.